Olá, amigos. Estamos iniciando nosso estudo básico de mediunidade. E dentro daquilo que nós já conversamos aí na parte 1 e 2, hoje nós vamos fechar esse assunto, né, dentro do tema Natureza das Comunicações, a comunicação mediúnica. É muito assunto, por isso nós dividimos em três, mesmo assim ainda. Vocês ainda terão esse trabalho de pesquisar nas referências em outras obras espíritas. Estamos aqui aprendendo junto com todos, não é verdade? Também não sabemos muito, mas do pouco que sabemos, queremos ser esse multiplicador para vocês dessa mensagem. Que ela chegue até vocês uma mensagem bastante autêntica. Sem a interferência do nosso animismo, não é mesmo? Então vamos pedir que os bons espíritos estejam presentes, nos intuindo nesse estudo de hoje para o bem, para não distorcer a mensagem. Nossos anjos guardiões, protetores, e que possamos estar de coração aberto para a emanação de amor e vibrações positivas, de paz. Que o Mestre Jesus emana para todos no planeta. Vamos lá? Então, dentro desse tema, nós precisamos iniciar falando sobre a interpretação, para compreendermos melhor do que nós já falamos na parte 1 e 2. Então, interpretar a mensagem contida no pensamento é um dos principais problemas sugeridos, que até mesmo as mentes mais elevadas possuem tal dificuldade. A causa ainda é o nosso envolvimento materialista, né? Como cita Hermínio de Miranda, que ele fala que muita ideia se fratura irremediavelmente. Nós, às vezes, acumulamos muitos pensamentos, esquecemos de vigiar, conforme nós falamos lá na aula passada, na retrasada. Nós falamos em vigiar nossos pensamentos, porque o que nós pensamos, ele sai bombardeando ao nosso redor em todas as direções. Lembra que nós falamos, às vezes nós nos comunicamos com algumas palavras, mas estamos pensando em outra coisa. Não somos tão verdadeiros assim. É falha ainda de nosso atraso moral, né? Mas é importante a gente saber que para uma interpretação da mensagem pelo nosso próprio, nossa própria consciência, nosso organismo que é controlado pelo nosso espírito através do perispírito, é importante que nós possamos tentar pensar junto com a imagem verdadeira que o espírito comunicante nos coloca em mente, né, nos transmite. E aí que está a dificuldade, a nossa dificuldade, né? Vamos saber dominar isso. E Hermínio Miranda diz que Buddington tinha razão, portanto, ao ensinar que o grande problema é o da interpretação da mensagem contida no pensamento, isso que nós acabamos de falar. É o maior problema em todas as comunicações. Ah, você se lembra do Chico, nas cartas às mães? Sempre falava, mamãezinha querida, mamãezinha, que era algo do Chico, mas isso não inviabilizava a mensagem, porque ele não alterava mais nada ali. Mas fazia parte do pensamento dele, era algo muito querido, muito respeitoso, né? Então, algumas mães não compreendiam, ah, meu filho nunca me chama de mamãezinha querida, nada disso, né? Mas acabava por entender que era do Chico e depois a mensagem estava ali, muito autêntica, né, com detalhes que só, né, a mãe poderia verificar, né, e atestar. Então foi muito importante esse trabalho, né, das cartas para as mães, né, com o Chico. Então a comunicação entre espírito e médium, ela é realizada mente a mente, como nós já vimos na parte 2, mas na transmissão para um outro encarnado,
né, que expressa tudo, ideias, conceitos, informações, através de códigos e símbolos nessa comunicação limitada com os demais seres que o cercam. Ou seja, o que nós estamos querendo dizer aqui? O espírito vai passar a imagem. E nós vimos isso na aula passada, problema linguístico. Essa transformação desses sinais e símbolos em escrita ou fala, para entregar, né, a aqueles que nos cercam, ou seja, aquele do qual é o destinatário da mensagem. Porque não é como as psicografias do Chico, feitas nos livros, diversos livros de Emmanuel, em que ele passa uma mensagem para todos, mas principalmente para o próprio médium. Nós estamos falando na comunicação em que um espírito está transmitindo também a mensagem para alguém que está ali presente, somente através de um médium ele pode fazê-lo. Conforme aqueles experimentos de Kardec, nós temos muito deles importantes no céu e inferno, né, para ser analisados. Tá? Então, aqui é uma pesquisadora, Gina Serminara, que ela, eu trouxe aqui esse conteúdo, estava no livro Diversidade dos Carismas também, que ela diz o seguinte: se todos os seres humanos fossem dotados de faculdades telepáticas, olha como é que é importante isso aqui. Se todos fossem dotados de faculdade telepática, problemas desses nunca ocorreriam. Mas a falta de compreensão direta de mente a mente, né? Os seres humanos têm de codificar suas mensagens em palavras e algumas vezes em imagens. E em seguida, outras mentes precisam decodificar a mensagem. Então, o verdadeiro sentido de alguma coisa só pode estar, então, na correta decodificação da mensagem que ali está contida. Na verdade, olha o quanto de responsabilidade, lembra que a gente já adotou esse tema, responsabilidade na prática mediúnica? Olha o quanto que nós temos de responsabilidade ao transmitir a mensagem. Não é simplesmente, ah, eu sei fazer. Se você não verifica, se você não se vigia, não vigia seus pensamentos, não se prepara antes, você não dá essa oportunidade para o espírito comunicante de passar a imagem que está na mente dele de forma mais autêntica na hora de converter nesses símbolos. A coisa parece que não é tão complicada, mas é muito complicada. Eu vou dar um exemplo aqui, não sei se vocês vão entender, mas vou dar um exemplo simples. Vamos dar um exemplo de um carro, tá? Que todo mundo conhece, anda de carro, de ônibus. Nós temos no método antigo, né, na construção antiga, o carro com câmbio, tá? Mas muito antes de inventarem o câmbio, em que você passa a primeira, a segunda, cada marcha está relacionada a uma velocidade, para transformar aquela aceleração que você impõe, imprime ali no pedal, numa velocidade cada vez maior. Então começa com a primeira, vai para a segunda, vai para a terceira, a velocidade vai aumentando, aquela relação torna mais livre o movimento em velocidade do motor, com a relação do motor com as rodas, torna mais livre o movimento em velocidades maiores. Mas aí o que acontece? Antigamente não tinha isso, era só uma embreagem. O câmbio era para acionar a embreagem. Então você ligava o motor do carro, tá? E ele ia andar na velocidade que o motor estivesse girando, com aqueles trancos. A embreagem eram dois discos cônicos, né, que eles se acoplavam um no outro. Então você acionava, né, aquele câmbio de embreagem, se acionava e acoplava a embreagem, aí o carro começava a andar naquele tranco e ia embora. Né? Aí só tinha o freio. Você pisou no freio, você solta o câmbio da embreagem para ele parar.
Senão o freio não segura, porque o motor é muito forte e ia mandando o carro para frente. Tá? Não tinha ré. Então, olha a dificuldade para você comandar isso. Você quer fazer o carro ir devagarzinho para um lado, para o outro, para fazer a manobra para frente, para trás, não tem manobra de ré. Então, você teria que inventar. Então, esse carro seria o médium das suas vontades. Tá? Você quer chegar a algum lugar, né, para passar, passando aquela informação de que você é um bom motorista, vamos dizer assim, e você não consegue com aquele carro. Indo mais para o futuro, vem o carro com câmbio. Aquele câmbio seco, você pisa na embreagem, passa a primeira, passa a segunda e tem a ré. Aí você já começa a manobrar melhor o carro. Mesmo assim, em alguns pontos você acaba não dirigindo muito bem. Aí vem, mais para o futuro, o carro automático. Você só engrena uma vez, não coloca mais a mão e ele vai mudar o câmbio para você. Só que aí você cai. Num atoleiro ou de lama ou seja de que for de areia e você não consegue sair com o carro porque o câmbio automático ele não é esportivo, ele não, você não vai ter esse controle da primeira de não jogar a segunda, você vai acelerar e vai acabar jogando a segunda e vai dar tudo errado. O carro vai ficar mais atolado ainda. Tá? Aí você precisaria ter o 2x2 ou 4x4 para te ajudar um pouquinho. Então você veja que esse problema de interpretação é que vai chegar até quem está recebendo a mensagem no formato que muitas vezes não é o que o espírito comunicante quer que seja. Você estava lá naquele carro lá pré-histórico lá e você queria mostrar uma coisa e não conseguia. Depois com desenvolvimento você já conseguia mostrar melhor. Depois com o mais moderno você melhorou mais ainda, mas tem os problemas que ele não consegue resolver, que precisaria do método antigo. Então, esse é o problema do espírito comunicante. Ele tem que encontrar o carro ideal para passar o que ele está pensando. Tá? Só para a gente ter uma ideia, mais ou menos. E o Hermínio de Miranda, ele diz o seguinte, que a memória é o registro fiel de tudo quanto nos ocorreu através dos tempos, tanto na carne como fora dela, no intervalo entre uma existência e outra. E é preciso, contudo, lembrarmos de que ela não é um depósito de palavras, nessa ou naquela língua, mas um vídeo de eventos, ideias, conceitos, informações. Tudo isso expressa em pensamento puro e não em códigos ou símbolos. Estão entendendo? Então, por mais amplo e valioso que seja o acervo de conhecimento de que dispomos nos arquivos secretos da memória integral, o ser encarnado começa a nova vida com uma folha em branco diante de si, ou seja, para reverter a nossa imagem predileta, começa a gravar no seu cassete vídeo os símbolos de um código que lhe servirá para comunicar-se com os demais seres que o cercam, procurando, de certa forma, traduzir um pouco de muito que conhece. Eu trouxe essa explicação do Hermínio de Miranda, que é muito interessante. Dá para entender até aquele véu que cai quando nós encarnamos, o véu do esquecimento. Né? Quando estamos encarnados, abre um novo livro. Mas aqueles livros antigos estão lá guardados na nossa memória, através de imagens, né? Que podem ser convertidas em som, em escrita, em fala. Né? E eu tenho um livro aqui da Joana de Anjos, que ela nos alerta com relação a algumas situações que nós também às vezes não prestamos atenção. Eu já vou ler daqui a pouquinho. Então, autenticidade. O médium é um canal de comunicação não inerte
indiferente, mas um simples canal, por intermédio do qual deve fluir a comunicação. Isso nos faz pensar, né, dentro dessa autenticidade, muito do que acontece conosco no dia a dia. E nós não percebemos. Às vezes nós não estamos sendo tão autênticos como, quanto nós pensamos que sejamos. Lembra que Kardec falou que os espíritos nos influenciam muito mais do que imaginamos? Porque eles estão ao nosso redor. E Joana, nesse livro Alerta, que eu vou ler para vocês aqui um trechinho, no item 14, compromisso fraternal, ela nos chama a atenção, mas justamente com relação a termos compromisso com nossos irmãos menores. Mas chama atenção com relação a isso, que nós pensemos no que está acontecendo conosco aqui, durante esse tempo de encarnado, para que possamos ser mais autênticos, sabermos que não somos somente nós, a não ser que tenhamos um controle muito bom, né? Então, olha, nunca te esqueças, nos seus empreendimentos espirituais, dos companheiros desencarnados, na retaguarda do processo da evolução. Então, são aqueles que estão mais atrasados do que nós, ainda mergulhados na dor, sem nome, ou no desespero, sem consolo. Então, são aqueles que já desencarnaram e não sabem por que sentem dor ou desespero. É uma dor sem nome, um desespero sem consolo. Talvez não os ouças, nem os veja e nem sequer os sintas. Então você pode estar numa situação que você acha, para mim está tudo bem, não tem ninguém aqui, não tem espírito nenhum aqui, eu não estou sentindo nada, né? Não estou vendo nada, né? Não estou ouvindo nada, então eu estou sozinho. Não está sozinho. Eles, porém, convivem na mesma psicosfera, ou melhor, você se encontra mergulhado no mesmo clima psíquico no qual eles se movimentam, já que eles não se libertaram das conjunturas carnais quando lhes ocorreu a morte dos despojos físicos. Então, na verdade, eles morreram, mas nem desencarnaram, vamos dizer assim, entre aspas, né? Porque continuam envolvidos com a matéria, estão na superfície do planeta aqui. Eles querem o que você tem. Muitas vezes, ou um sentimento, um prazer, né? Ou de um alimento, de um aroma agradável, né? De alguma atividade que você está exercendo, ou de até mesmo voltar e estar encarnado, como você está agora. Então, olha, intercambiam com os homens muitas vezes, sem que estes tenham consciência, tá vendo? É aquilo, influenciam a nós muito mais do que nós imaginamos. Experimentando as suas emoções e ansiedades, as suas paixões e problemas. É isso que eles querem. Querem reviver esses sentimentos conosco. Ansiosos uns por se comunicarem, mas não conseguem. Outros por fazerem-se compreendidos também não conseguem. E diversos por lograr esforços infelizes, inúmeros por volverem à reencarnação. Às vezes quer assumir o seu corpo. Eles querem reencarnar, querem voltar a estar ali. Então, nesse complexo, emitir e absorver de vibrações, que alguns chegam a ser considerados, né, como vampirismo, né, eles terminam por influenciar o comportamento das criaturas, que somos nós, gerando dependência. Muitas vezes passando a depender também. Né, que pode acabar acontecendo a perturbação, a nossa invigilância vai lhes dar guarita, vai abrir caminho até para uma obsessão. Então, inclui-os nas tuas orações. Olha o conselho dela. Vamos orar por eles, pensando neles, cooperando com eles para o caminho do bem. Né, nós, quando fazemos nossas orações, nós devemos pensar nesse que nós não vemos, que estão conosco e ainda não. E passam desapercebido e nós esquecemos disso. Tá? Esse foi um alerta da Joana, inclusive nesse livro que nós analisamos na parte de linguística, na aula passada, né? Aquela capa alerta. Então, isso é muito importante, que o conteúdo da mensagem, para ele ser autêntico, é necessário, ao codificar o pensamento alheio, buscar a melhor compreensão.
se preocupando em manter o teor autêntico da comunicação, ser fiel à fonte. Com o nosso animismo, acrescentamos palavras ou frases inteiras de nossa própria elaboração. Infelizmente, isso pode ocorrer. Então, esse é o vigiar, tá? Durante um processo de comunicação, seja na mesa mediúnica, né, ou numa psicografia simples. Então, nós temos aqui uma informação do Hermínio de Miranda, que ele fala, eu vou ler aqui para vocês, sobre um caso que aconteceu com o Divaldo Franco. Em uma das suas eloquentes palestras no país estrangeiro, para um público de língua inglesa, razão pela qual precisava de um intérprete, né, e esperar que o intérprete traduzisse para o público. Ele percebeu, contudo, que cada um dos seus períodos dava assunto para o intérprete falar muitos minutos. Em vez de funcionar como uma espécie de médium, ou seja, um canal de comunicação que se limitasse a veicular o seu pensamento, o cavalheiro estava mesmo era fazendo outra conferência com a sua própria conta e risco. O pensamento original não estava guardando autenticidade, tal como formulado lá por Divaldo. Então, com Divaldo, o que que a coisa foi bem mais fácil dele resolver nesse caso e menos traumatizante? Aproximou-se do Divaldo um espírito que conhecia a língua inglesa e Divaldo passou a ele os controles devidos e a palestra prosseguiu tranquilamente, agora na língua inglesa, na língua local. Então, nós vemos aí um artifício, né, que o espírito se utilizou, ajudou o Divaldo, no caso da palestra, porque o tradutor estava fazendo uma outra palestra com o que Divaldo falava. E Divaldo, mesmo não sabendo o inglês fluente, sabia um pouquinho, ele notou: peraí, em português as palavras são mais palavras, em inglês são menos palavras, mas por que que ele demora tanto nessa tradução? Existe algo errado aí, né? E o espírito comunicante falou: ó, Divaldo, ele está fazendo uma segunda palestra em cima da sua palestra. Então, ó, vamos resolver isso. Tem um espírito aqui que vai traduzir, vai tomar conta dessa parte do seu cérebro que comanda a voz e vai pegar o seu pensamento, né, para que a sua palestra seja mais autêntica, né, que a transmissão seja autêntica. Aí acabou o problema. Depois o tradutor foi saindo de fininho e ficando na dele, né? Mas você veja o quanto. Quanto é importante, o quanto os espíritos estão vigiando essa parte de nossa parte, essa responsabilidade, tá? Tem algo que eu quero trazer para vocês aqui também, justamente dentro desse mecanismo todo de interpretação, de autenticidade, como é que ocorria com Chico na psicofonia. Então, eu vou trazer um trecho aqui, eu não vou trazer toda a mensagem, eu vou colocar toda a mensagem. Mas um trecho onde o irmão do Chico, já desencarnado, assume a psicofonia do Chico e explica como que está o espírito dele, como que ocorre para ele receber uma mensagem. Olha aí, essa aqui. Tá? Então, deixa eu colocar aqui. Dá o play. Palavras de luz. Grande júbilo marcou para nós a noite de 14 de outubro de 1954. Na fase final de nossas tarefas, o espírito José Xavier, através dos canais psicofônicos, avisou-nos fraternalmente. Esforcemos por entrelaçar pensamentos e preces por alguns minutos, pois receberemos na noite de hoje a palavra distanciada embora de quem ha sido para muitos de nós um anjo e uma benfeitora. Nosso grupo, em sua feição espiritual, deve permanecer atento. Nesse instante, aproximar-se-á de nós, tanto quanto possível, a grande Teresa de Ávila. E assim, como um grão de areia pode, em certas situações, refletir a luz de uma estrela, nosso
contacto através dos fluidos intelidinâmicos, a mente de Chico estará preparada agora, qual se fosse um receptor cerebral mergulhado em absoluta amnésia. As palavras de luz da grande alma, cujo nome não ousarei repetir. Rogamos aos companheiros que se mantenham em oração e silêncio por mais 2 ou 3 minutos. A palavra distanciada, embora de quem há sido para muitos de nós um anjo e uma benfeitora. Nosso grupo, em sua feição espiritual, permanece apóstolo. Na noite de hoje, passa a menor distância possível de nós a grande Teresa, e assim como um grão de areia pode, em certas situações, refletir a luz de uma estrela, o nosso grupo receber-lhe-á. A mensagem de carinho e de fortalecimento através de fluidos teledinâmicos. A mente do Chico está nesta hora preparada como um receptor radiofônico. Repetirá automaticamente, com certa zona cerebral naturalmente mergulhada em processo de amnésia parcial, as palavras da grande alma, cujo nome não ousarei repetir. Peço assim aos companheiros se mantenham em prece e silêncio por mais 2 a 3 minutos. Então nós vemos nessa mensagem várias características importantes. Nós vemos a comunicação do espírito, um espírito que nem está ali presente ali, né? Conforme estão o José Xavier, que é irmão do Chico, Emmanuel, que estava ali cuidando também de tudo. A Teresa de Ávila estava bem distante, mas conseguiu fechar uma comunicação, né, com o perispírito do Chico. E você vê que, para que não se distorça totalmente a mensagem, né, para que a mensagem seja mais autêntica, ele ficou em amnésia temporária, né, para que ele pudesse, ele foi afastado do corpo, para que ela pudesse assumir, né, e se utilizar de alguma área do cérebro dele, transmitindo a mensagem através do próprio perispírito dele, esse comando, né, comandando de perispírito a perispírito e aquela área do cérebro. Nós vamos ver mais adiante, né, para que houvesse uma autenticidade maior, e até a voz do Chico ela se modifica. Você vê que ali não parece muito, quem já ouvia sempre o Chico, não parece muito a voz dele. Tem
Um espírito que recebe também de um padre alemão, o sotaque muda totalmente, né? Aí você vai vendo assim o quanto que eles conseguem controlar essa área da fala, né? O quanto é importante você poder afastar. É claro que o Chico fez esse trabalho porque tinham espíritos nobres ali que tomavam conta do espírito do Chico para que não ocorresse nenhum dano, né? Nenhum dano severo ao seu organismo, ao seu corpo, ao seu cérebro. Né? Emmanuel estava sempre presente. Por isso ele se permitia ser retirado, afastado, ficar em amnésia temporária. Né? Situações que, se você não tem um grupo de espíritos ali assessorando você, espíritos importantes, nobres, esse tipo de trabalho é muito perigoso. Né? Então, relacionamento. Nós acabamos de ver esse tipo de relacionamento, porque o espírito não fala, a linguagem deles é o pensamento. Nós vimos isso logo na parte 1, né? Kardec falou isso aqui, e agora o Hermínio Semirano está trazendo que no acoplamento entre o perispírito e a entidade, o que se manipula a fala e certos controles do corpo físico do médium para praticamente materializar a mensagem. Se for por voz, com sotaques, for por escrita, com a caligrafia, daquele que já foi um dia encarnado como nós. Ah. Então nós temos aqui mais um pouco do que Hermínio Miranda colocou no seu livro Diversidade e Carisma, que é muito importante a gente ver antes de darmos continuidade, que ele fala o seguinte: o espírito guia que supervisiona o trabalho mediúnico de seu pupilo, não à distância, como um guia formal, incumbido apenas da orientação do médium e de suas tarefas, mas como participante, no caso do Emmanuel, do José Xavier, que estava ali. Então, cria-se dessa forma um relacionamento pessoal proveitoso do médium, né, ao médium responsável e honestamente dedicado na sua tarefa, que é o caso do Chico. Ele aprende a confiar no amigo espiritual de quem se habitua a receber apoio seguro e eficaz, que, no entanto, respeita o seu livre-arbítrio. É claro que seu livre-arbítrio será respeitado e nunca será arrastado à força para o exercício de uma tarefa combinada e para a qual seu guia esteja pronto e disposto a colaborar. O Silvio Brick, ele se refere a um punhado de fios através dos quais se mantém os comandos que lhe facultam transmitir seu pensamento. Essa é a visão dele. Então, uma vez reunidas as condições para que esse comando seja o mais completo possível, é claro que lhe é facultado impor aos instrumentos até suas características pessoais, é sua língua mais recente, cacoetes, tiques, nervosos, gagueira, sotaque, até mesmo o tom de voz. Na verdade, aquilo que eu falei até do Chico, né? Que ele modifica. Tá? Eu tenho aqui também, numa mensagem do Voz do Grande Além, do espírito Eugênio Vitor, né? Valiosa observação, que ele fala, né, que com ligeiras palavras nós abordamos certos assuntos. Né, que nos fala de perto, né, esses serviços assim desse intercâmbio. Então, quando a gente fala assim que parece ser estranho essa dificuldade, as pessoas às vezes não acreditam, acham, não pode ter, acha estranho isso, ter dificuldade nessa comunicação, né? Mas ela existe, principalmente com entidades sofredoras, enfermiça, esse processo de comunicação é mais difícil, conforme fala esse espírito Eugênio Vitor, Efigênio, né, Vitor. Então, as criaturas que vêm como, por exemplo, os espíritos mais responsáveis, né, e aqueles médiuns mais responsáveis também, né, vêm com expressões, às vezes, que não são muito reconhecidas, mas eles têm a alma simples, né? E podem parecer até que são corretos, mas se seus espíritos se revelarem,
né, com almas conturbadas, né? E aí, como é que você vai fazer, atribuir essas manifestações ao espírito ou ao médium? Então são várias circunstâncias. Esse espírito, ele fala isso em voz do Dom de Além, chama essa atenção. Que pode até haver uma mistificação, se você não tomar cuidado. Então tem que tomar muito cuidado com nesse gênero de serviço. Ele fala assim, ó, nos achamos em contato com inteligências desencarnadas, muitas vezes padecendo ásperos choques em sua organização perispirítica, a se expressarem por uma amnésia parcial ou total, que é o que ocorreu ali na mensagem que nós vimos com o Chico, tá? Então, nós temos aqui, dentro de relacionamentos ainda, assim, durante esse transe mediúnico, quanto mais o médium afasta seu próprio espírito do corpo, mais ele abre o controle ao espírito comunicante. Então, o controle só não é total na incorporação, porque o encarnado é que mantém a vida do corpo físico, a geração de fluido vital. Então, não tem como o espírito assumir o corpo todo do médium e expulsar o espírito do médium dali. Isso é fantasia, é misticismo, é ficção, não existe. Nessa incorporação, ele pode sim dominar quase tudo ali. Mas quem ainda mantém o corpo vivo é o próprio encarnado. Então não tem como, para liberar o corpo só morrendo, aí o corpo acaba. Então parece que, assim como certos espíritos atuam diretamente sobre os centros nervosos, visão, né, de encéfalo, ou audição, cóclea, né, são as áreas lá do cérebro. Então, uns tantos outros devem atuar diretamente sobre os centros nervosos da fala ou da motricidade. Basicamente, o processo é um só. A força mesma do pensamento que expõe comandos mentais aos diversos centros, né, que é o que nós já fazemos no controle do nosso organismo, através do nosso pensamento, né? Como se o corpo que lhe está sendo emprestado pelo médium fosse seu próprio, tal como ensina Kardec. Então, isso explica ainda porque é possível a um só médium, como tem sido observado, receber simultaneamente dois ou três espíritos, um deles escrevendo com a mão direita, outro utilizando a mão esquerda, enquanto o terceiro fala por psicofonia. Cada um permitido pelo encarnado, pelo médium encarnado. Cada um assume uma área do cérebro, né, que comanda essa parte específica do nosso corpo. Então, espíritos que se apresentam como guia ou controles permanentes, mais se revelam autoritários, impacientes, sempre prontos a ditar ordens, impor rituais, tá vendo? E esse é o perigo. Vestimentas ou posturas exóticas, ou pregam doutrinas peculiares que precisam ser consideradas como senso crítico, severo, de extrema cautela, para que o grupo não se envolva em dificuldades imprevisíveis e deixe realizar tarefas proveitosas para as quais, porventura, estivessem programado. Eu até falei nisso, que às vezes o guia, você não está prestando atenção, ele está manipulando você, modificando até a sua alimentação, né? A alimentação que você deveria fazer com mais cautela nos momentos da reunião mediúnica, mas não nos outros dias. Você precisa estar ingerindo proteína, está com o seu organismo preparado, porque nosso espírito, ele não evoluiu o nosso corpo para não ingerirmos essas proteínas, não ingerirmos essas vitaminas. E não, nós não podemos ficar sem o alimento, né, que nosso corpo precisa. Quando vier aos poucos, né, Divaldo até, ele comenta, ele comentou já isso em algumas palestras, né, no caso de algumas doenças que vão chegando junto com o espírito encarnado, que às vezes a pessoa não compreende, mas ela, na verdade, não é uma simples doença. Está sendo feita ali uma transformação no corpo, que seus herdeiros, né, consanguíneos, vão ter corpos já adaptados para os novos espíritos que estão para encarnar. Então aí as coisas começam a evoluir no organismo, no cérebro, nos comandos, né, vão facilitando certas situações para o futuro. Então,
Nós não podemos agora querer ser com a ideia, né, induzida por um guia que não é responsável, né? Ele pode estar induzindo ao médium, né, ideias errôneas. Ah, você já teria que ser assim, mas seu organismo não é, você não pode ser assim. Então tem que tomar muito cuidado. Olha, isso é muito complexo. Por isso nós temos que estudar, compreender melhor. Vamos lá para a resposta neurológica, que é o nosso assunto final aqui, para podermos fechar com chave de ouro essa parte 3. Eu sei que nós estamos demorando um pouco mais, mas nós precisamos fechar esse assunto. Então, a resposta neurológica, a neurolinguística, lembra? Nós falamos de linguística na parte 2. Então, para podermos entender isso aqui, a neurolinguística nos leva a crer que existe uma resposta neurológica a certos vocabulários. Isso foi feito em estudo científico. Não é somente dentro do espiritismo que se identifica isso. Então, a língua que se fala altera a maneira de pensar. Olha que interessante. Então, a linguagem modela o pensamento. Existem línguas em que a carga emocional diminui bastante a função de serem muito sintéticas, de não possuírem palavras que possam exprimir o sentimento profundamente. Por exemplo, a palavra saudade, nós sentimos saudade de alguém, vem com uma expressão de emoções intensas quando falamos. Sentimos saudade de alguém, ah, eu sinto saudade, fulano de tal. Já para os americanos, para os ingleses, eles não têm essa palavra saudade, não existe. É um conjunto de palavras para definir que você sente falta de alguém. Então não vem essa carga emocional que o brasileiro tem com a nossa palavra saudade. Não vem. Então é isso que está explicando aqui. Então, assim, o idioma que utilizamos para falar irá alterar a resposta emocional do conteúdo do pensamento, da imagem recebida pelo espírito, da imagem formada pelo pensamento. Vocês estão vendo quanto que é difícil, então, para o espírito comunicante passar a mensagem devido a esses fatos também, aquele caso que eu falei do carro, dos vários modelos de carro desenvolvidos. É a mesma coisa. O espírito comunicante ele está falando com o brasileiro, não está falando com o americano, não está falando com o francês, não está falando com o chinês. Olha, cada um tem uma palavra que vai ter uma expressão com maior poder emotivo, de sentimento, diferente. Então, isso é um complicador. Então, podemos ver como o vocabulário, o idioma e a linguística afetam o pensamento no cérebro. Outra importante situação que nos afeta muito em termos de sentimento é a interação do pensamento com a passagem do tempo. Estamos acostumados com o nascer do sol, o pôr do sol, mas se estivéssemos nos extremos do planeta, onde o sol permanece por 6 longos meses, e tem isso, o sol fica claro por 6 meses, depois escuro por mais 6 meses. Desenvolveríamos uma expressão profunda, uma depressão profunda. Com o passar do tempo, conseguimos nos distanciar das emoções. Isso acontece, né? Que nosso organismo foi feito para acordar, viver os 24 a 24 horas. Dentro dessas 24 horas, precisamos de 8 horas para dormir, para o espírito poder se libertar do corpo mais uma vez, para ele renascer como espírito, né? Olha, é fantástico isso, se a gente pensar nesses termos. Então imagina lá que são 6 meses claro de dia e você vai ser obrigado a botar uma cortina, fechar tudo, escurecer tudo para você poder dormir, porque senão não vai conseguir. Aí pode cair numa depressão, até mesmo à noite. Já pensou vários meses à noite? Então a convivência com o pensamento da nossa língua nos permite ter imaginações diferentes. Como, por exemplo, a língua portuguesa, pensamos no futuro de um passado que nem aconteceu, né? Então, com a língua portuguesa, nós podemos fazer isso. Nós podemos imaginar um futuro com algo que nem aconteceu no passado, mas imaginando algo do passado. Mas com a nossa língua, nós conseguimos expressar isso. Já com a língua em inglesa, nós teremos de moldar o nosso pensamento, viajando no tempo para o futuro,
né, ver qual seria esse futuro e remontar o passado como resultado dessa visão do futuro que a gente criou. Que a língua inglesa, ela é muito pobre de palavras. Várias palavras significam a mesma coisa. Então a linguagem afeta a sua percepção temporal, ela molda o cérebro. Você imagina uma palavra que possa significar a mesma coisa, vai depender do conteúdo da frase, da entoação e do sentimento na frase, na totalização da frase, para você ter aquela compreensão. Já no caso da nossa língua portuguesa, não. Você tem muitas palavras que identificam claramente, diretamente, aquele sentimento que nós estamos tendo. Tá? Então, assim também, quando da comunicação mediúnica, em que algo exclusivamente espiritual é convertido em algo físico, que é, por exemplo, a escrita ou a fala, é a comunicação física sendo criada através dessa interação do perispírito com uma certa região do nosso organismo físico. E que região seria essa? Alguma parte do nosso organismo físico está sendo utilizado para finalizar e transmitir essa mensagem. Então, aqui eu trago uma visão, né, do nosso cérebro, tipo uma radiografia do cérebro, né, uma ultrassonografia, seja lá o que for. Essas áreas mais intensas com atividade estão representadas na cor vermelha. Então, é assim que o pessoal da área científica faz a análise, para ver que áreas do cérebro está sendo utilizado durante um certo pensamento, emoção ou atividade do corpo físico. Eles veem que o computador vai pegar a área que emite mais energia e foi colocado para pintar de vermelho. Não é que o cérebro fica vermelho, amarelo, verde, azul. Por favor, não entendo dessa forma. A representação, a reconstrução gráfica da emissão de energias no cérebro, em certas áreas do cérebro, foi colocada numa escala de cores. Então, o programador do computador colocou: olha, quando a intensidade de energia for máxima, pinta de vermelho. Quando for mínima, pinta de azul. Azul. Escuro é mínimo, é quase sem atividade nenhuma. E vermelho escuro é a atividade mais intensa. Então, as áreas mais intensas são representadas na cor vermelha. Os registros encontrados são verificados através da geração de calor, eletricidade, alterações metabólicas, sinais eletromagnéticos. Então, tudo isso é somado para montar essa imagem. São receptores, são equipamentos eletrônicos que pegam geração de calor, eletricidade, parte metabólica, parte eletromagnética gerada pelo nosso cérebro. Aí ele monta, faz a reconstrução dessa imagem. Então, de forma a permitir a reconstrução gráfica da imagem, como vemos ao lado, e que indica atividade em determinada região do cérebro. No caso das imagens de alucinação ou não, então quando a gente tem alucinação, tá? Alguma imagem formada, né? Vão aparecer na região visual primária. Tá. Então essas áreas primárias elas são aquelas que onde terminam as fibras sensitivas que provêm do tálamo. Nós vamos então entender que esse tálamo aqui nos parecendo enxergar realmente com os olhos. Então olha o mecanismo disso tudo. Olha como esse mecanismo, como é que é importante a gente chegar até aqui. Eu sei que é muito extenso, mas olha quanto foi importante a gente chegar até aqui. Tá. Olha esse mecanismo. Existe uma região do cérebro, né, que produz alguns hormônios, né, tem uma certa função para a área científica. Mas nós estamos enxergando também, através do espiritismo, que ele tem outras funções. E ele comanda todas essas áreas, né, através de uma região primária que ele chama área auditiva, área visual. Tá? Percepções diversas. Então, quando você está alucinando, os médicos, os cientistas, eles conseguem mapear o cérebro e ver que aparece imagem na área, tá? Mas essa parte do tálamo não está ativa. Está ativa só a imagem primária ali dessa área da imaginação, na área visual. Né? Por isso as pessoas veem, tá alucinando, eu estou vendo uma imagem aqui, estou vendo água no deserto, calor,
causou alucinação, não tem água nenhuma, mas eu estou vendo um poço de água, eu vou lá, não, aquilo é só areia, você está alucinando. E realmente aí é uma alucinação. Se for escanear o cérebro daquela pessoa, vai ver que aquela parte ali no tálamo não está ativa. É só a parte de alucinação. Tá, então nós temos aqui, para que a gente possa entender melhor, uma imagem aqui seria o tálamo, tá vendo aqui, ó? Que muitos, por exemplo, no Egito Antigo falava que é o olho de Horus, o terceiro olho, porque fica nessa direção aqui, ó, entre os dois olhos, na direção acima do nariz, né? Seria o terceiro olho, né? O tálamo. E nele, as regiões primárias, que se comunica com tudo aqui, pro olfato, para visão, né, pro gustativo, né, que dá para tudo. E esse o córtex somestésico, né? Então nós temos aqui que a comunicação mediúnica teremos algo semelhante, sendo que não provém da memória ou da imaginação. Isso já ficou provado. Mas sim da glândula pineal, ela está aqui dentro aqui do tálamo aqui. Tá? Então sim da glândula pineal. Então o que que ele fala aqui? Não existe atividade do cérebro nas áreas da imaginação ou da alucinação. Quando é possível verificarmos as atividades no hipotálamo, que é uma área hormonal e anômala para as imagens. Então, a imagem mediúnica, assim considerada anômala, pois é gerada a partir da glândula pineal e formada na área visual primária. A área somestésica é responsável pela sensibilidade geral do corpo. Então, você veja que, através do perispírito, o espírito comunicante, né, sendo permitido ele manipular essas áreas, através da glândula pineal, ele vai atingir a área primária necessária, por exemplo, da fala, para a psicofonia. Então, além de jogar a imagem, essa tradução, né, como nós temos, nós já falamos, acho, nós temos nosso livre-arbítrio, nós controlamos o nosso corpo. Então, é ali que vai estar a autenticidade da mensagem. Se nós conseguirmos, além de permitir que o espírito comunicante faça uso desse mecanismo, né, quase que totalmente, né, não interferirmos com os nossos comandos, porque ainda estamos conectados no corpo. Nós podemos interromper esse comando a qualquer momento. Então, nos domínios da mediunidade, o espírito André Luiz é apresentado à irmã Celina durante uma reunião mediúnica prática. Então, o espírito Aulus informa a André que Celina acrisolar as faculdades medianímicas, aperfeiçoando-as nas chamas do sofrimento mental, moral. Ao observar o cérebro da irmã Celina, utilizando-se de aparelho de espiritualidade, o espírito André Luiz visualizou células especializadas, com funções diversificadas, funcionando como detectores e estimulantes, transformadores e amplificadores da sensação e da ideia, semelhantes aos raios luminosos. E chamou-lhe a atenção o fato da pineal estar brilhando como um pequenino sol azul. Então, André Luiz, ele nos trouxe essa informação através da sua mensagem espírita, de que a coisa se dá ali na glândula pineal, conforme já está provado pela ciência também. Toda vez que tem uma comunicação mediúnica, ela se ilumina naquele mapeamento do cérebro. Tá, então ela fica aqui, ó, glândula pineal, tá vendo? O tálamo aqui. Então, em outro livro, Evolução em Dois Mundos, o espírito André Luiz apresenta a glândula pineal como um fulcro de energia de sensações sutis. Ela traduz e seleciona os estados mentais diversos, pronunciando as operações da mediunidade, de forma consciente ou inconsciente, nos quais os espíritos encarnados e desencarnados se consorciam uns com os outros na mesma faixa vibratória. Olha que legal. Tá aí, é o perispírito e a glândula pineal, a parte orgânica, né, que permite essa comunicação, essa interação de perispírito a perispírito. Tá? O que antes a área científica achava impossível, porque ali ela produz hormônios, né, fisicamente, analisando, agora nessa análise espectral, né, do cérebro, da produção de energias, verificou-se que ela está ativa na comunicação mediúnica.
E a imagem que é gerada lá não é na área da imaginação, vem proveniente da glândula pineal. Então não pode ser mais considerada alucinação o que o médium vê. Tá? Tá aí nossas diferenças, nós conseguimos fechar aqui a comunicação mediúnica. Eu sei que foi muita coisa, talvez cansativo, mas precisávamos fechar esse conteúdo de natureza de comunicações. Consultem, né, diversidade dos carismas, nos domínios da mediunidade, evolução em dois mundos, que são livros importantíssimos, dos quais nós podemos fechar o link com esse nosso trabalho aqui. Espero que tenham gostado. Que o Mestre Jesus esteja acompanhando a todos, né? Não desistam de estudar, façam a sua pesquisa, anotem nos livros, pensem um pouco sobre o que nós falamos hoje, né? Juntem com as outras partes, parte 1 e parte 2, e as outras aulas sobre a natureza das comunicações, para que vocês possam ter uma ideia de vocês. Estamos todos juntos aprendendo. Eu também não sei muita coisa, eu estou aprendendo, mas o que eu sei, eu quero passar para você como um verdadeiro multiplicador da nossa doutrina espírita. Tá ok? Então, todos tenham muita paz e muito amor em seus corações. Até a próxima.